graça, misericórdia. Olha só, olha só. Um coração mais do que num companheiro. É um coração solidário. Um coração amoroso mais do que num companheiro. Boiola. Que merda, hein? Sendo que eu não mereço isso. Bob Esponja. Diga, Patrick. Posso ser o operador do canhão, Bob Esponja? Sim, Patrick. Bob Esponja, como que dispara? Basta apertar esse pedal embaixo do seu pé, Patrick. Ah, é? Assim? Patrick, o que você fez, Patrick? É, eu fiz o que você me orientou. Ótimo, Patrick. Ah, obrigado. Pensei que eu ia tomar uma bronca. É, acho que ele atingiu nossa esteira. Bob Esponja, vou testar o que essa munição explosiva faz. Manda ver, Patrick. Uou, é pior do que eu imaginava. Boa, Patrick. Bob Esponja, como que eu vou pegar aqueles bichinhos que correm mais rápido? Patrick, aqueles são tanques, Patrick. Não estamos numa caçada, Patrick. É apenas uma batalha, Patrick! Então por que isso aqui se chama caça-tanque? Oh! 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 É... eu não sei, Patrick. Bob Esponja, acho que eu entendo mais de tanque do que você. Então, Patrick... Já faz anos que eu estou dentro desse tanque, Patrick! Eu também já destruí caixa de munição, lembra, Patrick? É verdade. Foi mal, Bob Esponja. Acho que eu me precipitei um pouco. É... ali, Bob Esponja! Meu Deus, Patrick! Você está bem, Patrick? Tô sim, Bob Esponja. Só tomei uma pancada na cabeça. Veja, nosso aliado. Deve ser o Lula. Companheiro, mas que não companheiro. Vocês são a tripulação do Su-100Y, companheiro. Não, aqui é o Patrick. Não, companheiro, mas que não companheiro. Você não entendeu, companheiro? Patrick, ele perguntou se nós somos a tripulação do Su-100Y, Patrick. Ah, então é sim. Somos sim. Foi mal. É, pipoco no coco que come do pé do ouvido. Assim que se fala, companheiro, mais do que num companheiro. Mas toma cuidado aí, companheiro. Tem um inimigo em cima de você, companheiro, mais do que num companheiro. O quê? Patrick, não! Calma, Patrick! Bob Esponja! Perdão, Patrick. Obrigado, Bob Esponja. Calma, Bob Esponja, onde você tá indo? Não, Bob Esponja! Perdão, Patrick. Faz tempo que eu não piloto tanque, Patrick. Bob Esponja. Tem que treinar mais, Bob Esponja. Agora é a hora da fúria. Não consigo furá-lo. Companheiro, mais do que não, companheiro. Usa munição explosiva então, companheiro. Seu canhão é alto calibre, companheiro. Mais do que nunca. É pra já. Explosiva saindo no capricho! Boa, companheiro, boa! Obrigado! Companheiro, mais do que nunca... Patrick! Qual foi? Estou recebendo uma ligação. 3, 4, 6, 5... Atende logo, Patrick! Alô? Ora, Bob Esponja! Cadê o meu shampoo que eu mandei você comprar? Ele não tava morto? É o Lula Molusco, Patrick. Eu esqueci de comprar. Bora, minha esposa, se eu te pegar, quando você chegar aqui de novo. Acho que deu interferência. Nem lembro qual foi a última vez que eu coloquei crédito. Boa, Patrick. Dai, Patrick.
O que eu faço, Patrick? Eu não tenho shampoo na minha casa, Patrick! Ah, relaxa, Bob Esponja. O Lula Molusco não tem nem cabelo. Verdade. Acho que aqui teve Cidade Limpa, naquele programa que passava na TV. Ei, Patrick, mas será que realmente aqui passa? Que aqui não é o Brasil, Patrick? Brasil, mas que não, companheiro. É um país solidário, companheiro. Lula, Bob Esponja não tem shampoo. Mas que não, companheiro. Não sou Paulo Guedes, companheiro. Mas eu sou o mito. Boy! Boa, Patrick! Mas ele não é o Lula Molusco, Patrick! Ah, é? Ah, é o outro, né? Caramba! Perdão, Bob Esponja! Boa, companheiro! Mais do que nunca, belo disparo, companheiro! Vou ver aquele shampoo seu, mais do que nunca, companheiro! Pisa fundo, Bob Esponja! Sim, Patrick, já estou indo, Patrick! Mas esse tanque é muito lerdo, Patrick! O motor dele não aguenta, Patrick! Por favor! Ah, tudo bem! Ali? Ai, Patrick! Que pressão, Bob Esponja! Só temos nós dois agora! Ah, Patrick, estamos no mesmo tanque, Patrick! Vamos nessa! Nunca desista! Posso não ser estrela comunista, mas aprendi algo chamado a não desistir. Ah, Patrick, finalmente você abre os olhos, Patrick. Relaxa, Bob Esponja. Vamos passar dessa lisinhos. Não precisaremos nem reparar nosso tanque. Patrick, o que eu faço, Patrick? Pisa fundo. Vamos acabar primeiro com o tanque mais rápido. Boa, Patrick. Não pare, Bob Esponja! Nossa esteira, Patrick! Uou! Essa foi por pouco! Boa, Bob Esponja! Vamos aniquilá-los! Ou eu não me chamo Estrela Co... Estrela do Mar! Mãe! Bob Esponja, relaxa, meu! Que medo, Patrick! Parece que ele dispara palitos de dente. Nunca furará nosso chassi. Ai, verdade, Patrick. Fim de papo. Opa, confiei demais. Boa, companheiro, boa. Estou com o comandante Hamilton. Acabei de ver esta cena gloriosa, mais do que não, companheiro. Bravo, bravo, companheiro. Finalmente achei alguém mais burro do que vocês nessa partida, companheiro, mais do que nunca. O quê? Não disse? Nada, companheiro, nada, companheiro. Esquece, companheiro, mais do que nunca. Não. Patrick, eu acho muito arriscado pular daqui, Patrick! Relaxa, Bob Esponja, só pisa fundo! Patrick! Patrick! Esse é o tal do Mula! Patrick, o que eu faço agora, Patrick? Ah, sei lá! Mais do que nunca, companheiro, pega cover, companheiro, mais do que nunca, se proteja! Ô, companheiro, mais do que nunca ali, pelo amor de Deus, mais do que nunca, esses dois não sabem fazer nada direito, tem que salvar agora a pele desses dois, mais do que nunca, companheiro. Pense no que isso, Brasil, mais do que nunca. Cuidado, companheiro, cuidado, fique quieto, hein, companheiro. Cuidado, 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 mais do que nunca. Tome cuidado, Patrick! Cuidado você, Bob Esponja! Cuidado você! Cobri, companheiro, mais do que nunca, companheiro! Estamos numa guerra, companheiro! Fique concentrado, companheiro, mais do que nunca! Sim, senhor! Sim, senhor, o quê, companheiro, mais do que nunca? Sim, senhor, senhor! Assim está melhor, companheiro, mais do que nunca, companheiro! Não! Ora, vamos, companheiro!
Vamos em marcha, mais do que nunca, companheiro. Você é demais, um grande guerreiro. Eu sou um guerreiro esmagador, obrigado, companheiro, mais do que nunca. Culpa mais do que nunca, companheiro, é da dispersão. Não é da minha mira, companheiro, mais do que nunca. Não acredite nisso, Patrick. Eu ouvi isso, companheiro, mais do que nunca. Mas... eu sou obrigado a falar. Olha e aprenda, companheiros, mais do que nunca. Uau! Hoje é o dia dos Amorhack, Patrick. Pois é, concordo, bicho. Toma essa, seu verme faísca, ou também conhecido como verme fafá. O que ele quis dizer com isso, Patrick? Ah, nem sei lá, não sou o Google Tradutor. Toma essa, verme fafá. Bob Esponja, aquele shampoo estava estragado, me deixou careca. Não, Molusco, você já era careca, Lula Molusco. Ah, que audácia, Bob Esponja! Ainda bem. Bob Esponja! Olha que bacana!